limpeza intestinal e desintoxicação. Segundo os especialistas, a maioria dos transtornos de saúde são as consequências de um intestino intoxicado, porque simplesmente a tradição de comer e beber comidas carregadas com conservantes, químicos, farinha branca, açúcar, gorduras saturadas, frituras, produtos gordurosos derivados de leite, cigarros, bebidas alcoólicas e o ar que respiramos causou um acúmulo de material fecal parado dentro do intestino. O intestino é um sistema de descarga, porém, com a negligência, o abuso se converte em uma lixeira. Quando está limpo e normal, estamos bem felizes, mas se deixarmos ele parar, destilará venenos, fermentação e apodrecimento, envenenando o cérebro do sistema nervoso, coração, os pulmões, o sangue, os órgãos digestivos e todo o corpo em geral. Imaginem se você não escovar seus dentes por 6 meses, o que aconteceria com a sua boca? Imaginem se você não tomasse banho por 6 meses, 10 anos ou 20 anos, o que aconteceria com seu corpo? Isso é o que pode estar acontecendo dentro do seu corpo e do sistema intestinal. Você sabia que a cada 10 pessoas, 8 têm parasitas no seu intestino? Se você não acredita, leia o livro da autora Eloisa Guterman. Você sabia que uma pessoa comum tem 1 a 10 quilos de fezes e sujeira no seu intestino? Você sabia que um pedaço de carne apodrece mais rápido no intestino do que se for deixado fora da geladeira? Vivemos em uma era química. Você sabia que em nosso país todos os dias comemos mais de 2 mil aditivos nas comidas industrializadas, como inseticidas, fertilizantes, conservantes e corantes artificiais? Organizações internacionais com atuação na área ambiental se reuniram no Protocolo de Quioto. Países se comprometeram a reduzir emissão de gases de 1997, que provocaram efeito estufa e contribuem para diversos tipos de doenças. Porque se nada for feito, essa estimativa aumentará cada vez mais gases tóxicos. Você sabia que uma boa parte dos antibióticos são destinados à criação bovina? Deixarei as fontes abaixo na descrição do vídeo. E que quando você comeu um pedaço de carne e pode estar ingerindo antibióticos que podem prejudicar o seu sistema imunológico, ou seja, as defesas do seu corpo. Você sabia que o frango que você compra no supermercado traz hormônios que podem provocar problemas e desequilíbrio hormonal no seu corpo? Concluímos então que a morte começa no intestino, e não nos preocupamos em fazer uma limpeza intestinal. Com essa atitude, pouco a pouco, estamos cometendo suicídio. O acúmulo de fezes pode causar um estado de apodrecimento, que pode resultar em muitas enfermidades como diabetes, inflamação do fígado, intestino preso, cansaço, sobrepeso, rugas, envelhecimento precoce, infecções, pressão alta, defeitos físicos, colesterol, pulmões enfraquecidos, mau cheiro, olheiras, dores de cabeça, enxaquecas, câncer, psoríase e acne. Milhares de pessoas já morreram de câncer de intestino em muitos países pelo mundo. O Dr. John Christopher, cientista internacional e autor de vários livros de nutrição, afirma que a maioria das enfermidades são resultados de intoxicações que causam as deficiências no nosso corpo. Ouça agora o relato do estado de uma pessoa há 10 anos atrás. Eu estava em mau estado de saúde, como muitos de vocês podem se encontrar. Estava com queda de cabelos, tinha o abdômen grande e inchado, olheiras, frieiras que me doíam os pés
Não importava quantas vezes eu tomava banho, estava com o fígado inflamado. Me sentia fraco e toda a tarde me sentava em uma poltrona e dormia por 2 a 3 horas, sem ânimo para nada. Então fiz o que muitos fazem, procurei meu médico, que imediatamente me internou para fazer uma bateria de exames. Depois de 3 dias fazendo exames de sangue, fezes, radiografia, os médicos informaram que havia encontrado um problema com meu intestino e que dentro de 6 semanas seria operado para fazer colostomia, ou seja, cortar de 30 a 40 centímetros do meu intestino. Decepcionado, fui para minha casa. Em uma tarde, depois de 2 dias, pensei até em me matar. Porém, graças a uma amiga que soube do meu problema, recomendou que eu fizesse uma limpeza intestinal. No primeiro momento, eu não acreditei nela. Ela não era uma médica, no entanto. Ela, percebendo a minha estupidez, insistiu que eu visitasse um médico naturalista. E ele, consciente do meu problema, receitou uma limpeza intestinal. Segui as suas instruções e quase que no mesmo dia comecei a evacuar um excremento negro com um cheiro muito ruim que me dava vontade até de vomitar. Assim foi por vários dias, 3, 4 vezes no banheiro, e pouco a pouco comecei a me sentir melhor. Comecei a perder peso, minha barriga começou a diminuir, as manchas do rosto e as olheiras desapareceram. 6 semanas depois, ao me apresentar no hospital da cirurgia, insisti que os médicos examinassem novamente meu intestino, refizessem os demais exames ou eu não permitiria a cirurgia. Depois de relutarem, decidiram repetir os exames. Então, encontraram uma grande surpresa: o intestino limpo e saudável, e que não seria necessária nenhuma intervenção cirúrgica, pois pouco dia depois fui estudar com um médico naturalista e pude testemunhar muita gente que havia deixado as injeções de insulina, pessoas com paralisia que andavam, pessoas que havia se curado do câncer e muito mais. Na verdade, somos o que comemos, mas também o que digerimos e eliminamos. Nem tudo que entra e sai. Temos que lembrar que tudo o que comemos, temos que digerir e eliminar dentro de 24 a 32 horas. Segundo os especialistas em doenças do intestino, para cada comida que comemos, temos que evacuar uma. Se comemos 3 refeições diárias e vamos somente uma vez ao banheiro, ficaram 2 refeições acumuladas no intestino. Multiplique isso por meses e anos. Você pode imaginar quantas toxinas e quantas sujeiras ficaram presas no seu intestino, seu corpo. Há algum estudo sobre patologia e imunologia que declararam que a prisão de ventre crônica aumenta o risco de câncer. Lembremos que o corpo não se cura se não tiver limpo por dentro. Dar remédios e alimentos para um copo sujo por dentro é como comer em um prato sujo. Um grande especialista no tratamento do intestino disse: em minha opinião, existe uma doença que é a causa de todas as outras, a alta intoxicação. O próprio corpo se envenenando. São as sujeiras em nosso sistema que nos matam. Estou convencido de que a menos que você vive, seu intestino nunca vai ter uma boa saúde. Somos como um carro. Você nunca compraria um carro novo para já mais trocar o óleo do motor. Então, por que você não cuida do seu corpo como cuida do carro? Particularmente, nossos homens cuidamos mais dos nossos automóveis do que dos nossos corpos. Se não trocarmos o óleo com o tempo, o motor vai parar. Assim é com o nosso corpo.
todos os dias, ao levantarmos, tomamos banhos e lavamos por fora. Nunca nos preocupamos em lavar por dentro, e este é um detalhe para uma vida saudável.